Oi, gente. E aí, gente, eu tô aqui no sítio da minha avó. A gente vai explorar a mini floresta que tem no sítio dela. A gente vai chegar numa roda d'água, igual a gente fala aqui. Roda d'água. Tá muito calor hoje. Hoje é Natal. A gente tá aqui. E a gente vai explorar, sabe? Ó, aqui é a mata. Aqui. Ó o Bob. O Bob. Né, Bob? Bonitinho esse cachorro. Bob, seu caramelinho. Onde que tá aquele cipó que a gente encontrou aquele dia? Aqui. Aqui, ó. Aqui. Lembra? Quase. Quero. Vai, eu seguro você. Tá, grava. Ó. É difícil. A gente tá explorando aqui. O que é aqui? Acho que é coisa... não sei. Estamos explorando aqui a mata. O que é aquilo? Tá. É só uma sacola. Aqui, ó, quanta flor bonita. Essa mata ficou bem mais grande do que a última vez, né? Árvore cortada. A gente vai chegar em um riacho depois, né? Aqui. Ó, esse tronco. Eita, feio. Esse caminho tá ficando cada vez mais pequeno quando a gente anda. Aqui no sítio é... Eita! Quase que você cai! Pior que quase que eu caí também. Tem que tomar cuidado. Tem umas armadilhas natural. Escuta o rio. Ali uma partezinha. É o mesmo rio? Essa parte? Essa parte é parte do rio? Ó, Lá embaixo. isso aqui é uma... Ó, deixa eu... É uma nascente. Essa é uma nascente do rio. Que a gente vai, do riacho que a gente vai. Meu Deus, que sol aqui. Ó, ali tem tipo uma ponte de... Vamos pra lá. Vamos. Ó o Bob aqui.